Salve, salve, motoaventureiros! Bem-vindos ao BR Duas Rodas, diretamente aqui de Rio Branco, Acre, né? A cidade onde foi criado o canal BR Duas Rodas, aqui para o Brasil, para o mundo, diretamente aqui da Floresta Amazônica, como vocês estão vendo aqui atrás. Brincadeira, gente. Estou aqui no Parque da Universidade Federal aqui do Acre, a UFAC, e hoje eu tenho um vídeo especial aqui para vocês, um vídeo que eu tenho certeza que a maioria de vocês aí, seguidores aqui do BR Duas Rodas, vão curtir demais. Eu acabei aqui de pegar a máquina que fez história aqui no BR Duas Rodas um tempo atrás, que na verdade me ajudou, né, a divulgação aqui desse canal. Tenho certeza aí que vocês já devem estar matando aqui a charada. É uma moto que eu tive uma relação de amor e ódio, nem tanto, mas que foi uma moto que marcou muito aqui a minha experiência aqui no BR Duas Rodas, que me fez companhia aí algumas viagens, né, que me ajudou a viabilizar alguns sonhos aí de viagens que eu fiz aqui, que gravei aqui pro canal. Mas na verdade ela tá voltando de cara nova, com muitas mudanças, e eu digo, eu adianto para vocês. Vou fazer aqui aquela analogia com aqueles relacionamentos que a gente tem aí com uma, digamos, você tem uma gata aí, uma moça, que não era lá essas coisas, era uma mulher bonita, bonitinha, mas não tinha aquele tchan, faltava alguma coisa. Aí você termina com ela, acaba aí o namoro por algum motivo, e a mulher dá a louca. Ela vai lá para academia, fica bombadona, faz plástica, coloca silicone, ou seja, se transforma. Aí você, só para passar na sua frente e olhar, e para você olhar e falar assim, tá vendo que você perdeu? É mais ou menos esse sentimento aqui, porque essa moto que eu tô trazendo de volta aqui pro canal é, só tem um nome, mas para mim aqui já é outra moto. Eu tenho certeza que vocês vão ficar malucos com esse review, que vai ser o test ride da nova Africa Twin, a versão mais completa, a versão DCT, que é o câmbio automatizado. Acabei de pegar aqui na concessionária, foi cedida aqui gentilmente pelo pessoal do Grupo Star Honda, né? Grupo Star Motos aqui de Rio Branco, Acre. Agradeço aí a eles pela confiança de me ceder essa moto. Na verdade, eles me fizeram um convite, né? E eu fiquei muito feliz, e obviamente não teria como não querer fazer esse review. Já tinha um tempo que eu estava querendo pegar essa moto, experimentar. E eu falo, adianto para vocês, é uma baita evolução em comparação com a Africa Twin que eu tive, a versão antiga, né? A primeira versão 1000 de 2019, 2018. Vocês vão ver por quê. É absurdo a diferença. Então, convido vocês aí, montem aqui comigo nessa nova máquina aqui e vamos descobrir aí quais são as diferenças e o que ela traz de diferente para o mercado de motos Big Trail aqui no Brasil, tá bom? Vamos lá, gente, vem comigo! E eu vou começar logo chutando o pau da barraca aqui com um recurso que talvez seja o maior diferencial dela aí no mercado, que é isso aqui, ó, gente. Dual Clutch Transmission, né? Que é o DCT, que é o câmbio automatizado. Ou seja, essa versão aqui é a versão que tem um câmbio que muita gente chama de automático, mas na verdade ele é um câmbio automatizado, né? Tem diferenças sim, tá? Apesar de que esse câmbio automatizado é considerado um dos câmbios automatizados mais confiáveis do mundo, tá, gente? A tecnologia da Honda nisso aí é matadora. E eu acredito que seja talvez um dos recursos mais interessantes dessa versão aqui. A experiência é outra, né? Você está pilotando uma moto aí que você não tem que estar preocupado com embreagem, e as trocas de marcha são extremamente suaves. Ela te entrega os modos de pilotagem, tanto no modo touring como no modo esporte. O câmbio trabalha muito bem, parece que ele aprende, entre aspas, ali como é que você pilota, e ele vai te dando a entrega de marcha no momento certo. É absurdo. Isso aqui é uma tecnologia que para mim é alienígena, tá, gente? É talvez o recurso que mais diferencia a Africa Twin das outras Big Trails top aí do mercado. Tá, mas antes de continuar a falar um pouquinho mais aqui sobre essa moto, deixa eu pedir para você aí, se você acompanha o BR Duas Rodas, não esquece o seu like, deixa um comentário aí para mim, porque isso é uma forma de incentivo aqui pro canal. Principalmente se você caiu nesse vídeo aí, tá conhecendo o canal agora, ainda não conhece o conteúdo aqui do canal BR Duas Rodas, aproveita e já se inscreve também aí. Você será muito bem-vindo aqui, tem muita dica de viagem, muita informação sobre motociclismo, mototurismo principalmente, que é a minha especialidade. Esses reviews aqui que eu faço, geralmente, é quando surge uma oportunidade de testar uma moto dessa. Não é o foco principal do canal, mas eu faço com o maior prazer, até porque é uma forma de levar para vocês um pouquinho aí da experiência que a gente tem aqui também, tá bom? Então, gente, aproveita aí, deixa o like, deixa um comentário aí para mim, saber que você está acompanhando o vídeo. Principalmente se você ainda não é inscrito, muita gente assiste o canal, mas não é inscrita. Se inscreve aí, não custa nada para você, e é um incentivo aqui para mim continuar a desenvolver
conteúdo e material aqui para o BR Duas Rodas, tá bom? A Africa Twin, esse modelo aqui, a 1100, ela é uma outra moto, falando aí, comparando ela com a minha, né? Com a Africa Twin 1000, a versão que eu tive, que foi a 2019. É praticamente outra moto, gente. Se eu comparar com essa versão Adventure Sports aqui, que é a versão mais completa, né? Com a maior quantidade de recurso, é outra moto. A minha moto falhava em muitos recursos que eu critiquei muito, inclusive, né? Quando eu fiz as avaliações, eu era dono da moto, então eu me dava o direito de falar. Reclamava da questão da capacidade do tanque, que essa daqui é um tanque já maior, a minha lá era 18 litros, essa daqui é 25 quase, praticamente 25 litros. É uma capacidade bem mais condizente com as necessidades de uma moto aventureira, né? Que se propõe a ser uma moto de viagem, né? Então, a questão da autonomia, para mim, é um fator essencial. E nesse ponto aqui, a Africa Twin Nova, essa versão aqui, está muito mais interessante. Sem falar na questão de recursos, né? Falando aí de recursos como o Cruise Control, que a minha não tinha, essa daqui já tem. Aquecedor de manopla de fábrica, a minha eu tive que instalar. Um quadro de instrumentos super completo, talvez um dos mais bonitos aí que eu já tive oportunidade de testar. Esse quadro aqui de instrumentos, né? O painel aqui dessa moto é muito bonito mesmo. Touch screen, né? Então, de fato, um dos melhores aí que eu do segmento, posso me arriscar a dizer. E falando sobre essa questão de ser caro, né? Vamos falar um pouquinho aí sobre a questão mais polêmica aí, sobre essa moto. Questão de preço. Então a gente está falando aí de uma moto na faixa, essa versão, com os seus acessórios, com o top case, com os bauletes laterais, com tudo que está aqui. A gente está falando aí na faixa de 120 mil reais. Então é um preço bem alto, né? Nessa faixa de preço ela está concorrendo aí com a BMW 1250 Adventure, só que mais cara ainda, né? A Adventure deve estar na faixa dos seus 140 mil reais aí, se eu não me engano. A Tiger 1200, que em recursos são muito parecidas com essa aqui, né? E tem um preço bem próximo dela. Falando sobre essa questão de potência, essa daqui nem de longe é a mais potente da categoria. Ela não entrega o melhor desempenho se você comparar com a BMW 1250, com a Tiger 1200, até mesmo com a Suzuki 1050. Todas elas, a impressão, eu já andei nas três, eu posso falar, a impressão é que elas entregam um desempenho esportivo maior do que essa daqui. Mas eu não estou dizendo que essa moto é xoxa, não estou dizendo que ela não tem um desempenho bacana. Muito pelo contrário, tá, gente? Ela tem um desempenho muito bom, ela tem vários modos de pilotagem aqui. Eu tava brincando aqui, fuçando, né? Coloquei aqui um modo personalizado para mim. Então você consegue ajustar, cara, assim, a moto do seu gosto, sabe? Potência, controle de tração, relação de marcha, tudo aqui ela vai, de um jeito ou de outro aqui você vai ajustando, a questão de suspensão, tudo. Então, é uma moto que ela é muito interessante mesmo. Eu tenho que falar para vocês que eu tava, obviamente, já tinha uma expectativa bacana para ela, eu sabia que quando eu fosse testar eu ia. Eu sou, né, fã da Africa Twin, gosto da moto, então eu sabia que com essa versão aqui eu teria um ânimo bem maior. E é isso, eu diria que essa moto ela tá no meio do caminho ali, tá, gente? Ela tem um preço, nenhuma delas é barata, né, gente? Não tem nenhuma moto hoje no Brasil com preço justo, né? A minha impressão é que elas não têm mais preço justo, elas estão com preço fora da realidade. Mas comparando aqui o preço dela, da faixa de preço dela com a 1250, com a Tiger, são ali mais ou menos na mesma faixa de preço, vai do que você está esperando da moto, vai do que você quer, vai da questão da identidade que você tem com a marca. Eu, pessoalmente, gosto da marca Honda, já tive várias motos da marca Honda e eu tenho uma boa impressão, sabe, no geral. Todas as marcas têm os seus pontos fortes, seus pontos fracos,
mas eu não tenho assim uma imagem negativa da Honda, muito pelo contrário, eu gosto da qualidade das motos da Honda, principalmente essa faixa de alta cilindrada aqui, eu acho que a Honda entrega muita coisa interessante, entendeu? Então olha só, vamos dar mais uma checada aí na moto. É uma moto bonita, acreditem, viu? Apesar de no vídeo ela já parece bonita, mas pessoalmente ela fica mais bonita ainda. Ela tem muito vinco bonito, cara. Ela tem assim um ótimo desenho geral, sabe? É uma moto que ela, em qualquer ângulo que você olha, você acha essa moto bonita. Eu sou muito gamado, confesso para vocês que eu tô muito balançado. Se hoje eu tivesse que avaliar uma moto Big Trail nas faixas das top, para minha realidade, lembrando que eu moro numa região que a gente não tem acesso à concessionária da Triumph, BMW mais próxima fica 500 km daqui, e isso é um dos fatores, por exemplo, que eu nunca fui para BMW, eu nunca animei com moto da BMW por questão mesmo de falta de rede aqui. Já tive vontade de testar, de ficar um tempo com uma moto, mas nunca animei, de fato, né? E eu tô falando da minha realidade aqui, da minha região, tá, gente? Então, na sua região pode ser diferente, você pode pesar outros fatores. Primeiros fatores aqui que eu peso, a questão de disponibilidade da marca, de concessionária, né, de suporte, assistência, aqui na minha cidade, na minha capital, eu balançaria aqui nessa moto, tá? Eu gostei do sistema de regulagem aqui da bolha, tá pesado. Essa bolha aqui é a original dela, eu gostei, ficou bem mais interessante do que a bolha antiga, eu acho que ela dá para regular uma altura legal. Aqui eu coloquei na altura mais alta agora, acabei de regular. Super, sisteminha super simples, você pega aqui, abaixa, segura e já abaixou, regulou. Quer levantar, segura aqui e tá pronto. Ela tem recurso que justifica esses 10 mil reais de diferença para Suzuki 1050? Tem sobra, tá? Só o recurso aí do câmbio DCT para mim já é uma baita diferença de recurso tecnológico, sem falar da questão de aquecedor de manopla e principalmente isso aqui, gente. Que painel maravilhoso, que painel que dá gosto de você, sabe, pilotar olhando para ele, cara. Muito completo, com informação muito bem distribuída e, sabe, touchscreen, Suzuki, cara, por que você fez isso? Você tem a 1050, é uma motona muito, uma baita, assim, uma ótima evolução. Não vou falar baita porque eu vou estar exagerando, mas uma boa evolução da versão 1000. Mas você colocar aquela moto hoje com painel LCD, né, se eu não me engano é LCD, painéis praticamente, assim, relativamente simples para os tempos atuais, é como parece, a impressão que dá é que vocês colocaram um painel de 5, 8 anos atrás numa moto atual. A impressão que eu tenho é essa. Dá nem para comparar, tá, gente? Ó, touchscreen aqui. Aqui, controlando tudo. Só no botãozinho, pré-carga, você regula aqui também, coloca aqui para dois pilotos. Ela já começa a perceber aqui a moto elevando aqui a suspensão, cara, porque ela desligada, ela tá fazendo o ajuste, ó. Mais ainda aqui. Deixa eu ver se eu consigo filmar para vocês, ó. Conseguiram ouvir aí? Foi a regulagem aqui, ó. Suspensão. Sabe, gente? Eu acho que justifica, assim, esses 10 mil reais de diferença. E sem falar da questão de conforto de tudo, entendeu? E eu sei que vocês querem aí que eu faça aquele testezinho que eu sempre faço aqui quando eu pego as motos para testar, né? Vamos lá, vamos ligar a moto, ouvir o barulho aí, o ronco do motor aqui da 1100 Africa Twin. Primeiro vamos começar pelo painel, né, gente? Toda vez que eu olho para esse painel eu fico impressionado, cara. Que painel show! Vamos lá? Bacana aqui, ó. Para ligar a moto, precisa apertar nada, ele é toque único, tá? Você só aperta aqui no start, já era. Vamos lá. Eu amo.
amo o som desse motor da Africa Twin, tá? Amo. Viajando na estrada, parada, de qualquer jeito, esse som desse motor, eu acho ele muito bonito. Obviamente, né, gente? A gente tá falando de uma moto aí full LED. Então aí todo conjunto óptico dela, que ela tá só tudo LED. Belíssimo esse conjunto óptico novo da Africa Twin. Como eu falei, gente, tem pouca coisa aqui que eu poderia colocar assim de observação negativa dessa moto. Cara, é uma moto completa, né? Uma moto super interessante aí, que entrega tudo que um moto aventureiro aí, que um piloto gostaria de ter numa moto de viagem. Os pontos que eu mais criticava da versão antiga foram totalmente sanados nessa versão, na versão completa, tá? Questão do tanque, questão do pneu. Isso aqui não tem nem comparação. Pneu com roda raiada, tubeless, né? Sem câmara. Baita de um pneu, tá? E que pessoalmente essa combinação de cores aqui pra mim tá perfeita. Eu acho muito bonita essa cor dessa roda dourada com essa combinação aqui. E aí, o que você tá achando? Tá achando ela bonita? Você acha que ela é uma forte concorrente aí dessa categoria? Coloca aí nos comentários. Me diz aí qual seria a moto nessa faixa de preço que você optaria. Você iria de Africa Twin? Você iria de BMW 1250? Você iria de Tiger 1200? Ou você acha que uma Tiger 900 ou uma BMW 850 Adventure, a versão mais top dela lá, faria competição aqui com essa versão da Africa Twin? Eu já dei minha opinião. Deixa a sua aí nos comentários. Eu acho que é muito interessante que você tenha a oportunidade de dar sua opinião também, e as outras pessoas vão acompanhar aí nos comentários, tá bom, gente? Esquece não, pode comentar aí à vontade. Fico muito feliz aí quando vocês deixam a opinião de vocês. E para finalizar, o que eu achei afinal dessa versão aqui da Africa Twin, a versão mais top dela atualmente no mercado? Eu digo para vocês o seguinte: ela não é a mais cara, ela não é a mais potente, mas ela também não é a mais barata, ela não é a menos potente. Eu digo para vocês que ela está ali na faixa intermediária desse segmento. Então ela tem pontos muito fortes e alguns pontos que poderiam ser melhores. Como eu já falei, a questão de potência, algumas outras questões. Mas eu digo para vocês o seguinte, que ela entrega tudo o que você espera de uma moto nessa faixa de cilindrada e nessa faixa de segmento. Então cabe mais a questão de a gosto e do bolso de cada um. E óbvio, das expectativas que você tem. Se você pegar uma dessa, você não vai se arrepender. Você vai estar com uma das melhores motos do mercado. Eu não tenho dúvida disso. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu, gente. Fiquem todos com Deus. Até mais.